jogada, não entrou para dentro da área, não conseguiu driblar ela, voltou para o Hudson, bateu, olha a chance do Jonathan Cafu! Jonathan Cafu, gol do São Paulo! Esse é o Thiago Mendes, o lateral, Cafu, voltou, dominou, cortou, vai levantar, levantou! Gol! Milhões e mais a anuência do Corinthians. Parte para o campo de ataque o time do São Paulo, vem o Jonathan Cafu, dominou, encarou a marcação, deixou para trás o Nando, olhou para a área, rolou, boa bola para o Allan Kardec, defende Richard! Na velocidade, o Allan Kardec, Bosquilha por dentro, é pro Cafu, sai o goleiro, Rodrigo Cauchy por baixo, Cafu, Michel Bastos, gol aberto, tirou Vitor Cruz, voltou. Da Ponte Preta, Reinaldo, abriu a jogada na ponta para o Cafu, arma o cruzamento, levantou para a área para o Luiz Fabiano, Pablo tocou para trás. Avança, ainda com o Bosquilha, tirou do lance o Vitor Cruz, que jogada, pro Cafu, para fazer, por cobertura. Foi para cima do marcação, faz o levantamento, ainda dá para o São Paulo. Olha o corte, a finalização para fora. Mas ainda resvalou em alguém ali. Edno na bola, partiu o cruzamento, tirou de cabeça Hudson. Cafu vai puxar o contra-ataque, deu tapa na frente e foi derrubado. Da final do ano passado, o jogo foi a final do ano passado. Vem aí o time do São Paulo. Cafu fez o cruzamento, buscando o Pato, dominou bonito, dá até para ir para cima e tentar a bola. O jogador do Capivariano, Ganso, ótimo passe para o Cafu. Luiz Fabiano e Michel Bastos chegam na grande área, bola rolada para o Michel Bastos, dominou Luiz Fabiano, partiu. Rota. Vem aí o time do São Paulo, Jonathan Cafu. Rolou pro Bruno. Tenta caprichar no cruzamento ou partir para cima. Foi pra jogada, cruzou de canhota. 15 para 5 tem Liga dos Campeões. Vale vaga nas quartas de final. Aqui no Morumbi, o São Paulo tenta chegar ao campo de ataque. Bruno ganhou do Wendel. Fez o cruzamento, bola aberta. Segundo tempo aqui no Morumbi, São Paulo 2 a 0. Cafu foi puxado, foi pro chão. É falta. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Quilômetros de vantagens, Ipiranga. Bernardo no sábado. E no meio da semana vai ter o confronto contra o Mogi Mirim em casa. Aí vem Cafu, vem o lance.
Vai protegendo para levar para a área, caiu. E o árbitro vai apontar a infração que favorece ao ataque do São Paulo. Falta em cima do Cafu. Renan. Rodrigo já encosta ali marcando o Cafu. Olha só, o Rodrigo vacilou, perdeu pro Cafu. Por cobertura, golaço! Gol! Da Ponte Preta! Cafu, camisa número 11! Num vacilo do... Renato Cajá, lançamento pro Cafu. A bola é boa pro Cafu. Ele encarou o goleiro, bateu pro gol! Gol! Alexandro com o Brian. Bate na bola Marrone, sobra pro Renato Cajá. Infiltrou Cafu, que bolão pro Cafu! Passou pelo Eduardo Neto e partiu, e o Cafu já na frente para receber. Alexandro fecha na marca do pênalti, o Cafu vai para o fundo, cruzamento para o Cajá! Gol! Agora Edson Cinta na recuperação do Paraná. Paulinho se atrapalhou, Cafu, olha que lance perigoso, boa roubada de bola, partiu na grande área, tocou de lado, saiu o goleiro, gol tá aberto, Alexandro! Faz a diagonal, puxa pro pé canhoto, bate pro gol! No travessão, no peito do Cafu, pintou primeiro! Jefferson, um tapa para o Cafu, já se apresentou para receber, o Cafu segurou, prendeu, fez o cruzamento, a bola do Rony, sobrou para o toque, para o gol contra! Gol! Passe completamente torto, né? Ninguém sabe o que o Jamota fez, na verdade ele deu contra-ataque para o Cafu, para invadir a área, para bater para o gol, ele tentou o cruzamento, olha a sobra! Gol! Adrianinho na bola, Cafu, bom drible. Partiu na jogada individual, rolou, Rafael Costa limpou para bater, buscou o canto! Gol! O Pavão principalmente, cobrança de escanteio para a equipe do 15, olha só! Gol do 15, gol dele, Cafu! Aí a cobrança, perigosa no gol! De bola ficou no Brian, olhou para a área, cruzamento, tira Gilton Ribeiro, a sobra fica com o Cafu, olhou para a área, caprichou no cruzamento, para o Rony, meteu a cabeça, ela foi embora para a linha de fundo, da tabela do Campeonato Brasileiro da Série B. Cafu, Renato Cajá, de primeira para o Juninho, arrisca uma subida o volante, toca no Cafu, ele busca o fundo, joga para trás, para o Rafael Costa, para fora! Renato Cajá. Já ergueu a cabeça procurando pelo Rafael Costa, mas preferiu uma bola curta aqui no Cafu. Boa virada no Cafu, boa inversão para o Rodinei. Vai no combate o Eli Carlos, Rodinei. Faz bem a diagonal, leva para dentro, toca no Rafael Costa, pé direito, pintou primeiro! Marcação encaixadinha, marcação do Ceará. Boa finta do Rodinei em cima do Eduardo, cruzamento, raspou o Cafu, sobrou para ele, Luiz Carlos! Renato Cajá e tome bola pro Cafu. Devolução foi de primeira, emendou pro gol. Rafael Costa, a bola toca no travessão. Adilson Goiano, Cajá, Jefferson, Cafu. Lindo lance do Cafu.
Vai tomar amarelo o Gilton Ribeiro. Tomou um chapéu ali desconcertante. Aí apelou. Deu um puxão no Cafu. Amarelo. Olha o chapéu que o Cafu deu no Gilton Ribeiro. Veja só mais uma vez.